E aí, como é que vocês estão? Galera, mais um vídeo aqui no eFootball 2025. Vamos conversar um pouquinho, vamos resenhar, vamos dar uma olhada aqui no jogo. Eu vou aproveitar para fazer um ou outro pack para ver se a gente consegue pescar alguma coisa naquela box do Ronaldinho Gaúcho com duplo ímpeto. Igual eu falo para vocês, tomem bastante cuidado com essas boxes, tomem bastante cuidado com as versões especiais. A maioria das vezes que eu vou em alguma box aqui, ou é para gerar conteúdo, ou é uma ou outra cartinha que me faz ter nostalgia e tal, e da gente lembrar das questões da gameplay. Como eu já falei pra vocês, o Ronaldinho eu nem preciso dessa questão da nostalgia, porque eu já tenho uma cartinha dele aqui. Aqui no banco, por exemplo, como eles mandaram. Esse que tá na box é PTE também, ponta esquerda. E o meu, como ele tá PTE, aí geralmente eu coloco ele de meio atacante no segundo tempo, ou então de segundo atacante. Aí ele não tá com a aceleração dele ali, vocês podem ver, ó, tá 99. Mas a gameplay dele não tá lá essas coisas para jogar de meio atacante. Olha, o passe rasteiro e o passe alto estão abaixo de 85. A gameplay dele é muito boa, mas é para jogar mais na frente. Aí, o estilo de jogo dele aqui, deixa eu ver se por aqui a gente vê. Eu acho que tá ala produtiva, alguma coisa assim. Ah não, esse aqui tá lá em cima, lá, ó, perto do cadeado. Embaixo do nome dele tá armador criativo. É tipo assim, um armador criativo, jogador para criar jogadas e tal, dar passes, e o passe rasteiro abaixo de 85. Aí não, a Konami deu uma estragadinha nessa mistura, mas enfim. Galera, quem é inscrito aqui no canal, tá ligado que já chega deixando o like. Quem não for inscrito ainda, puder se inscrever, fortalecendo o like, me ajudar a compartilhar esse vídeo. E deixa nos comentários aí como é que tá os packs de vocês. Aqui minha caixa de entrada tá com alguns itens. Aqui um giro gratuito lá no. Na box do Palmeiras. Aqui é a notícia da Konami. Inclusive, esse giro do Palmeiras aí era pra ter aparecido ontem, quando eu fiz o vídeo da atualização mostrando o Ronaldinho. Aí ele apareceu um pouco depois. Konami tá tendo uns probleminhas aí pra colocar os itens na caixa de entrada. Aqui, galera, eu já fiz alguns packs nessa caixa. Vamos conversar um pouco enfiado aqui e ver se a gente dá sorte em mais alguns. Ontem eu tava assistindo, né, o São Paulo e o Galo. O jogo teve um ou outro lance de perigo, mas não foi muito emocionante, não. Ó, o Bob Charlton, de primeira já tiramos aí o Bob Charlton, cartinha 3 estrelas do Real Madrid, o Endrick. Bateu nível 49, evoluiu pra caramba. Eu reclamei da cartinha do Estevão, mano. Que a cartinha do Estevão lá na caixa especial do Palmeiras vai, tipo, até o nível 28, 29, alguma coisa assim. Aí tinha que ser no estilo do Endrick, que o Estevão tinha que evoluir até o nível 40 e tantos. Só que como aquela box do Palmeiras é algumas cartas especiais, aí eu entendo um pouco, porque aquele Estevão lá tá pegando um over alto já. Mas enfim, deveria ter mais níveis, né, pra evoluir, pra gente distribuir as habilidades do jeito que a gente quiser. Aí o outro jogo da Copa do Brasil foi o Flamengo e Bahia. O Flamengo ganhou de 1 a 0, né? E o pessoal comentou comigo que o Bahia nem chutou no gol. Que o Bahia teve algumas finalizações e tal, mas não acertou o gol, não teve nenhum chute no gol. Aí, tipo assim, o Bahia que precisava da vitória, né? Porque tinha perdido o primeiro jogo de 1 a 0 e não conseguiu chutar no gol. Bahia tá de brincadeira também, né? Eu vi alguns lances, mas eu acompanhei foi o do. Eu tava assistindo o São Paulo e o Atlético. Também não foi um jogo muito bom, não, mas o São Paulo pelo menos tentou. O São Paulo precisava, né? Reverteu o placar. Aí atacou, teve alguns chutes. Luciano teve uma boa chance, o goleiro do Galo pegou. O Galo teve algumas chances também, mas bola na rede que é bom, me livre. Inclusive, ontem os dois jogos da Copa do Brasil, somando os dois, teve um gol só, né? Só o gol do Arrascaeta. Aqui o Gerard Moreno. Cartinha 4 estrelas, né? Já deu uma melhorada. A gente tava tirando aí só 3 estrelas. Daí vocês veem como é que tá a questão da sorte, né, mano? Quando vem um 4 estrelas, a gente tá comemorando. Pra ver o nível que a gente chegou. Deixa eu fazer uma mandinga aqui no bruxo. Esse bruxo mesmo veio de ala produtivo. Eu acho que outros
Opa! Nossa, mandiga funcionou, galera. Já pensou se for o bruxo, mano? Ia ser top demais. Nossa senhora! Como é que eu vou explicar para vocês que a mandinga é coincidência, galera? Agora eu pergunto para vocês, como é que eu vou explicar que a mandinga é coincidência? A gente tava fazendo uns packs aqui na moralzinha, só 3 e 4 estrelas. Fui fazer a mandinga brincando no Ronaldinho Gaúcho. E no outro pack ele já veio. É igual eu tava falando pra vocês, esse estilo de jogo dele não encaixa muito bem, não. Mas eu não vou reclamar da cartinha, né, mano? A gente tinha tirado o Deco aí no vídeo da atualização. E agora com poucos giros a gente tirou o Ronaldinho Gaúcho. Eu vou aproveitar pra evoluir ele. E eu vou fazer uns packs lá na caixa do Palmeiras também, porque eu vou fazer o gratuito. E como não deu tempo de eu fazer os eventos, pode ser que eu gaste umas moedas lá na caixa do Palmeiras agora. Pra ver se a gente já pega a cartinha do Estevão. Eu acho que tem como girar lá com moedas também. Aqui, galera, o ímpeto dele é em fantasista e dá pra gente colocar mais um. Inclusive, eu já tô com alguns tokens pra escolher. Acho que se tiver 100, você pode escolher um ímpeto, né? Eu acho que eu já tô com mais de 200 ou mais de 300. Eu dispensei algumas cartas antigas que eu tinha. Que na época do eFootball 2024 eu dispensei uma galera, mas não dispensei todo mundo não. Aí agora eu dispensei mais uma galera para pegar esses tokens. Aqui as habilidades dele de jogador. Mano, sorte demais. Poderia ser bem pior. Teve gente aí que tirou com poucos giros, teve gente que teve que zerar a caixa. Eu não ia zerar a caixa, não ia atrás do Ronaldinho, já tinha comentado com vocês. Fui fazer uns packs aqui aleatórios. Inclusive, a hora que brilhou, eu achei que seria o outro, né? Eu achei que seria o Guiuli. Aí demos sorte pra caramba, mano. Deixa eu ver aqui a questão da caixa. Ali, ó, galera. 109/150. É, na teoria, a gente rodou 41 vezes. Só que teve alguns de 10 jogadas por 900. Então teve uns dois descontos aí. É como se a gente tivesse girado 39 vezes. Aí de 39 giros, entre aspas, veio o Deco e veio o Ronaldinho Gaúcho. Na minha opinião, isso é sorte. Porém, a quantidade de moedas que a gente utilizou aqui não é pequena. Não é uma quantidade alta, mas também não é pequena. Aqui, ó, a gente tirou o Deco e o Ronaldinho Gaúcho. Demos sorte demais, mano, nessa questão das cartas, por quê? Porque quando brilha especial, pode vir qualquer uma dessas aqui, ó, do Guiuli e tal. E a gente não tirou nenhuma cartinha especial da caixa. Vocês podem ver aqui, ó. Essa aqui é a cartinha especial, né? Essas aqui também. A gente não tirou nenhuma, exceto o Deco no vídeo da atualização. E agora o Bruxo. É sorte demais, mano. Deixa eu voltar aqui. Que aí a gente já faz uns packs lá na caixa do Palmeiras. Eu aproveito para evoluir o Estevão, se a gente tirar. E aproveito para evoluir aqui o Ronaldinho Gaúcho. Nossa, mano, sorte demais. Galera, quem puder fortalecer no like, se inscrever no canal, deixa nos comentários aí como é que foi os packs de vocês. E igual falei, aqui a gente não gastou uma quantidade pequena de moedas, mas também não foi tão alta. Poderia ser bem pior. Tô feliz pra caramba, mesmo eu já tendo uma cartinha épica do bruxo, né? Essa aqui tá um pouquinho diferente. Aqui, galera, eu vou fazer nosso giro gratuito aqui no Estevão, na caixa do Palmeiras. Aí logo logo eu já vou lá no time pra gente evoluir essa cartinha do bruxo. E logo logo eu já trago gameplay também. É bom que eu já testo o deck e o bruxo no mesmo time. Aqui nosso primeiro pack na caixa do Palmeiras. Pegamos o Everton. Aqui, ó. Se eu dispensar esse Everton, eu pego 4 tokens, 10 mil de XP e 10 mil GPs. Aí por enquanto eu não vou dispensar não, que eu gosto de ter cartinhas do Brasileirão. Aqui, ó, galera, eu não recomendo vocês gastarem moedas nessa caixa. Eu tô gastando aqui porque ainda não deu tempo de eu fazer os eventos lá. E eu quero pegar o Estevão nesse vídeo aqui. É por isso que eu tô gastando algumas moedas. E aproveitar também que a gente tá, entre aspas, feliz aí por ter gastado, entre aspas, gastado poucas lá na caixa do Ronaldinho. Aí vamos fortalecer um pouquinho a Konami nessa caixa aqui do Palmeiras. Tá aí o Murilo, 5 estrelas também. Se eu dispensar a mesma questão lá do Everton, 4 tokens. Quem tiver épico aí repetido, pra dispensar épico você ganha 8 tokens. Eu tinha uns 2 ou 3 épicos repetidos. Aí quando eu dispensei, cada um valeu 8 tokens desse token selecionado, né? De vez em quando eu falo token de escolha, mas é praticamente a mesma coisa. Nossa, mano, o Estevão vai vir por último. Cartinha bacana do Rafael Veiga também, pena que não tá escaneado.
Se você pensar aqui, é o mesmo esquema. Aqui as habilidades de jogador, isso aqui ajuda demais na gameplay. Meu time do Brasileirão deu uma fortalecida agora. Só que eu acho que eu dispensei um ou outro jogador que não era para dispensar. Eu tinha uma cartinha especial do Cássio, goleiro, da época que ele tava no Corinthians ainda. Aí eu acho que eu dispensei ele sem querer, mano, no eFootball 2024. Depois eu vou conferir, mas eu acho que eu acabei dispensando. Eu tenho outros goleiros, inclusive eu tenho o Léo Jardim, que eu gosto de utilizar bastante no meu time do Brasileirão. Cartinha especial do Léo Jardim do Vasco. Mas o Cássio eu acho que eu acabei dispensando sem querer. Tá, e a cartinha do Estevão não tá escaneado também, mas é uma cartinha muito boa. Vou aproveitar para já evoluir ele no vídeo de hoje. Como eu falei para vocês, não recomendo gastar moedas nessa caixa do Palmeiras, ainda mais que tem uns eventos e tal para você girar aqui gratuito. Deixa eu ver aqui quantos jogadores que ficaram. Aqui, ó, depois eu vou fazer o evento lá. Acho que eu vou ganhar dois packs aqui. Aí eu não sei se dá para girar os dois, acho que vai dar para girar um só. Aí eu pego o Gustavo Gomes e a caixa some. Aí qualquer coisa eu dispenso algum jogador para ver se a caixa volta e tal, mas acho que não volta não. Não vou correr esse risco não, que daqui a pouco eu perco o jogador que eu acabei tirando. Deixa eu ir lá no meu time. Aqui meu time, jogadores. Deixa eu já evoluir o Estevão aqui. Nível 29/29. É o que eu falei com vocês, o Endrick vai até o 49. Essa cartinha do Estevão aqui tinha que evoluir mais. Mas eu entendo que essa aqui é diferente, né? Porque a Konami fez uma cartinha especial. Esse aqui é o jeito de evoluir ele recomendado. Aí dá pra gente tirar algumas habilidades aqui e deixar aceleração e velocidade 90 e tal. Dá pra brincar um pouquinho aqui. Por enquanto eu vou no recomendado, mas logo logo dá pra evoluir de outro jeito também se a gente quiser. Aí vocês podem ver, ó, nível 29/29, over 94. Lá no plano de jogo ele deve pegar. Eu vi uma fotinha dele pegando 98, mas aí eu tenho que colocar lá no plano de jogo também. Aqui no Ronaldinho, galera, deixa eu ver como é que fica a evolução dele no automático. Tá aqui a face do bruxo, essa cara linda, esse lindo sorriso. Nível 31/31. A carta do bruxo evolui mais níveis que a do Estevão. Isso pra mim não faz muito sentido, não. Porque o Estevão é muito jovem. Aqui, galera. Over 99 com ímpeto ativo. Over 100. Aí vocês podem ver ali, ó. O ímpeto dele aumenta equilíbrio, controle de bola e drible. O ímpeto dele é o fantasista. Aí eu vou escolher um ímpeto pra ele aqui. Mas depois dá pra trocar. Mas o que que eu queria um ímpeto que aumentasse aceleração e velocidade. Se a gente colocar o mesmo ímpeto, aí aumenta ali o controle de bola e o drible também. Mesmo estando 99, como é ímpeto, vai aumentar mais, né? Aí lá no plano de jogo fica maior que 100. Mas eu tô querendo um ímpeto que aumente a aceleração, velocidade e algumas coisas nesse sentido. Aqui, ó, a lista de ímpeto. Olha, ó, agilidade, por exemplo, aumenta velocidade, aceleração, equilíbrio e resistência. Acho que pra mim esse seria mais interessante. Eu vou adicionar aqui, ó, adicionar o selecionado. Eu tô com 308 tokens, então eu vou gastar 100 aqui e eu posso escolher qualquer ímpeto que eu quiser. Aqui, ó, se a gente colocar chute, o controle de bola vai pra 100. 100 aqui no negócio, aqui no menu. Lá no plano de jogo vai para mais ainda. Aqui cobrança de falta, disputa aérea aqui no passe. Aqui em condução de bola, deixa o drible a condução firme 100, aumenta a velocidade ali também. Mas aqui eu acho interessante esse aqui porque aumenta o equilíbrio, aquele dele tava 90, vai para 91, no plano de jogo vai ficar mais. Aumenta a velocidade, aceleração e resistência. São quatro habilidades interessantes. Aí para mim esse aqui vai ser mais interessante.
Aqui instinto artilheiro aumenta a aceleração também. Temos. Aí, aqui se a gente for no fantasista, né? Que é o mesmo que ele já tem. Aí aumenta ali equilíbrio, finalização, deixa o controle de bola e o drible no 100. Mas por enquanto eu vou na agilidade e depois dá pra trocar. É claro que no início do jogo a gente não tem tantos tokens assim. Pra ficar gastando à toa, né? Aqui, ó. Criou agilidade. É possível substituir os ímpetos nos espaços quantas vezes quiser. É lógico que tem que tomar cuidado com isso aí pra não gastar tantos tokens assim. Aqui, ó, galera, com o ímpeto ativo. Ele tava over 100, continuou com over 100. Mas ali aumentou velocidade, aceleração, equilíbrio e resistência unicada. Aí no caso o equilíbrio tava. O ímpeto tava aumentando 2, porque o ímpeto dele já aumentava o equilíbrio. Aí agora tá aumentando 3, porque é o 2 do primeiro e mais um do segundo ímpeto, do tal do duplo ímpeto. Deixa eu colocar eles no plano de jogo pra gente ver como é que fica. Só trocar o plano de jogo aqui. Esse plano de jogo aqui é o que eu uso pra testar algumas coisas e tal, ou então jogar contra a máquina, aquelas partidas simuladas. Aqui, ó. O Estevam de segundo atacante pega 98, aumenta 4 de over. Ah, tá. Eu tenho que colocar ele no lugar dele mesmo. E aqui o Bruxo pegando over 104 de mate. De SA ele pega over 104 também. Aqui as habilidades do Estevam. Lembrando que meu técnico aumenta a aceleração também. O Estevam pegando ali 93 de aceleração, 91 de velocidade. Drible, controle de bola, condução firme, tudo acima de 90 ali também. Carta interessante, principalmente para times do Brasileirão. E aqui a cartinha especial do Bruxo com duplo ímpeto. Vamos conferir as habilidades. Galera, quem puder fortalecer no like, se inscrever no canal, me ajudar a compartilhar esse vídeo. Agradeço demais, mano. E como eu falei pra vocês, logo logo tô trazendo gameplay. Provavelmente eu vou comprar aquele DavidVidia que tá nas promoções lá também. As promoções de moeda da. Pelo menos no PlayStation 5 tem o DavidVidia na promoção. Tipo aquele Guardiola que eu comprei e trouxe o vídeo aí esses dias. Aqui, ó, galera. O Ronaldinho ficou com 98 de aceleração no plano de jogo. 87 de velocidade, 94 de equilíbrio, resistência 83, controle de bola 101, drible 101, finalização 84, condução firme 99. Eu poderia deixar a condução firme 100, o drible 102, o controle de bola 102. Mas, tipo assim, o controle de bola 101 já é muito bom, mano. Pra que que eu vou deixar 102, entendeu? Aí eu preferi distribuir o outro ímpeto de velocidade e aceleração, que a velocidade dele não é alta, mas não é tão alta assim. E a aceleração ficou muito interessante, ainda mais porque nosso técnico também aumenta um ponto na aceleração. Galera, eu vou ficando por aqui, mas logo logo eu trago a gameplay pra gente brincar um pouquinho online também. Eu já joguei algumas partidas, mas acabei jogando sem gravar aqui. Eu tô curtindo até a gameplay, deu uma melhorada. Do eFootball 2024 pro 2025, deu uma melhoradinha, a gameplay tá diferente. Galera, muito obrigado por tudo, abraço, até a próxima, falou!